Uma bebê dessa, uma bebê dessa. Quero de terra molhada. O quê? Inscreve no canal pra gente ser feliz de verdade. Oi, pessoal! Termina no algodão. Gente, olha só. No vídeo de hoje é mais daqueles de decorar imagens, Mati. A gente foi bom ou o Bru ganhou? Não sei, ninguém lembra. Dá pra ver que a memória tá ótima, então esse jogo vai ser... Exatamente. Mas olha só, é mais daqueles vídeos que você também pode jogar aí na sua casa, que o nosso querido editor vai botar aqui do lado, enquanto a gente também decora, pra tu decorar, porque aí é um jogo a gente contra a produção, você contra a gente e o mundo contra... ninguém! Mas se inscreve nesse canal de Meu Deus, já deixa o seu like e vamos começar esse vídeo. Se você estiver se perguntando, cadê Bruno Correia? Bruno Correia está em casa se recuperando da megamente que fez na sua cabeça. Sim. Então por isso que ele não tá hoje, que ele tá inchado. Então hoje quem vai dominar aqui geral é eu e Bruna, e Bruno voltará breve. Não, e cabeludo! Não se desespere, não se desespere. Então eu tô muito empolgada, mão na orelha, Matheus. Não vale que tu é mais alto, chega mais rápido. Ó, o Rafinha vai virar ali pra gente. Então você vai bochar uma sequência de imagens. A gente vai ter que decorar a sequência de imagens. Uma vez que você virou de volta, a gente decorou, bateu, quem souber fala tudo. É uma imagem com várias imagens dentro dela. É uma imagem com várias então, imagens. Então é uma imagem com o tal de um compilado de imagens dentro da própria imagem. Dois, três e... maçã, caju, abacaxi, banana... Acertei! E eu uma aqui... bebê dessa nunca mais ele vai ter... Eu tava aqui esperando você virar de volta pra eu bater achando que tinha que virar de volta. Mas eu não ia acertar de qualquer jeito. Próximas Bora, imagens! Rafinha! Mão na orelha, Matheus. Foi! Mike bateu pra mim. Pegou pra mim. Chuchu, tomate, pimentão, cenoura... E falta um? Chuchu, tomate, pimentão, cenoura, berinjela. Conhecimento de legumes, aqui é fitness. É, a gente bateu... que pegou esse legume? Não é. Passa uma imagem então pra gente na tela. Um caderno, um negocinho de clips, uma caneta, um potinho, que também configura um potinho de colocar qualquer coisa, a gente bota pincéis de porta make. Porta-treco, porta-treco. Tinha mais um produto. Tinha. Eu lembro. Peraí, uma caneta, um negócio de clips, um grampeador, o potinho preto ali que porta-treco e um caderno. E um... Eu já falei todos, não? Falta um. Ah, eu não vou lembrar. Posso ajudar? Ponto pra ela. Pois é, porque eu sou uma pessoa do bem. Eu vou dar uma dica, ver se tu pegas. Era neon. Post-it! Você viu que eu dei uma dica boa pra você pegar. Não, não entreguei na sua mão, eu fiz você instigar a sua mente. Então, placar na tela. Bruna Gomes tá com quantos? Dois. Três? Dois pontos. E eu com Mateus um Marinho pontos. Com um ponto. Uns pontos. Não entendi. Um rolinho, uma panela, uma faca. Não. Não. Um rolinho. Aí tinha uma faca, tinha uma panela de porcelana, aquelas vermelhas. E tinha também... Mati, eu esqueci completamente, vou te deixar. Eu posso tentar? Vai. A gente viu ali um negócio de rolar massas. A gente viu um guardanapo barra jogo americano enrolado, que eu não sei o que é. Pode ser uma toalhinha. Com uma garrafa térmica, uma que é uma xícara, uma caneca vermelha, Falta um? Não, falta dois. Falta dois? Vamos lá. Rolo, caneca. Vai no fogão. Rolo, tem panela? Rolo, guardanapo, xícara, garrafa, panela...
Putz, grilos. E uma bebê de 10 anos. Pegou pra gente. Próxima imagem. Coisa de banheiro. Papel higiênico, sabão, toalha, pia, escova, pente de cabelo e cotonetes. Amor, fui numa... fui agora num foco. Próximos. Ai, lá vem. Ai, lá vem com o difícil. Ai, gente, número, afinha, não! Saco com essa mania de... Grava metade que eu gravo a outra. Uma bebê dessa nunca mais vai entender. 15, 27, 37, 33, 44, 11, 13, 27. É 13? Não. Então eu ia te dar a dica errada, ainda bem que eu não te dei a dica. Qual era o que faltou? 32. Mora dessa. Mora dessa, macho. Achei um pecado. Se a gente tivesse na decimais certo, eu acho que já devia valer configurar como ponto. Pois é, né? Mas... Então, contrato mais. Por quê? Ah, tá. Não tô reclamando, só queria saber. Uma maçã, uma panela, um caderno, um tomate e um pente. Falta um. Ai, por que eu esqueço? Peraí, vamos configurar. Vai. Eu tinha um pente aqui, um pente. Tava em cima um do cotonete. Pente. Alguma coisa de banheiro, né? Não. Ah, então não sei. Tá, tem no banheiro, mas não é tipo... Você não falaria que é um item de banheiro. Ah, é um rolo de papel. Não. É um papel, um caderno. Folhas, mato, madeira, lustres, lâmpada. Mas você falou tudo. Gente, mas me fala aí em casa se tu tá ganhando da gente, se a sua memória é melhor que a nossa. Claro que vai ser, porque a gente aqui é um pouco perdido na vida de meu Deus, né, Márcio? É, pois é. Mas perguntar pra galera se você já deixou seu comentário aqui falando. Eu sou muito bom de memória, eu tiro 10 em português. Última rodada, gente. Quanto que a gente tá de placar? 3-3. Tô sedenta, macho. Ah, não. Rio de deboche. Ih, já vi que tem 22 itens nessa foto. Uma colher, uma coxinha, um mouse, um boné. Vai. Uma colher, uma coxinha, um mouse, um boné na ponta. Tá, peraí. Um mouse, uma coxinha, na ponta um boné. Duas horas depois... Putz! Um grampo, um grampeador. E falta quantos? Os tu dois, sabe? Sei. Tá, então eu passo. E se, e se eu acertar... O ponto aqui. Tá. Colher, coxinha, mouse, grampeador, lâmpada, pneu, boné. Esqueci do pneu, eu não acredito! Nossa, cara, sério, o pneu. Eu vou contar minha relação com o pneu. O que o pneu te fez? Um lugarzinho no meio do nada. Uma bebê dessa, uma bebê dessa. Queiro de terra molhada. O quê? Inscreve no canal pra gente ser feliz de verdade. Não esquece do seu like. Não esquece do seu like e do seu comentário elogiando a gente. Falando que a gente é lindo. É aqui no canal, hein? Que aventura é de verdade. Ô, Mato, mas tu foi o grande vencedor, parabéns.
Mas a gente quer saber quantos pontos você fez aí na sua casa de meu Deus, pra saber se você é melhor ou pior que a gente de memória. No caso, você tem aí, o Mate fez 4 pontos, se você fez 5, você já é um grande vencedor e ganha o nosso parabéns, Mate. Assista esses dois vídeos aqui do lado, de cima e o de baixo. Começa por cima ou por baixo, mas comece. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!